véspera de Rosh Hashaná, vamos a falar un pouco sobre a questão de tikiat chofar. Maimonides no Rambam, nas Rajot de Chubá, escreve o seguinte: a falpiche tikiat chofar Rosh Hashaná gezerata katuv, mesmo que a mitsvá do toque de chofar em Rosh Hashaná é uma mitsvá gezerata katuv que a Torá deu como se fosse um dogma, não tem um motivo. Mesmo assim, o Rambam encontra uma dica no Shofar, e ele diz: Klomar, Uru e Shenim, Mishenathem, Venirdamim, Akitsu, Mitardemathem. Acordem aqueles que estão dormindo e os sonolentos, é um sinônimo de acordar, levantem de seu sonho. Ve Japsub, ve bejizrubi chubá. Y vasculien sus actitudes y volten chubá. Ve zihrub bora ajem. Y lembrense su Criador, elo ashojajim etaemet bejebel azman. Aquellas personas que esquecen de la verdad e na correría mundana. Veshogim colchenatán bejebel barrik. Y les pasan un año en cosas fúteis, asherlo yoil velo yatzil, etcétera, etcétera. O Rambam vem nos ensinar que o toque do shofar vem para acordar, despertar. E, na verdade, já conta o Rav Galinsky o seguinte. O Rav Deponovich, Rav Shlomo Kahneman, disse para ele o seguinte, perguntou uma vez para ele e disse: você tem uma pessoa que está com um pesadelo e ele dorme e ele está no sonho dele, no pesadelo, no meio de uma floresta, e ele escuta os animais selvagens, os rugidos dos leões, e ele vê e cada vez mais próximo escuta e está com medo e está tremendo de medo e sua pelo medo. Perguntou Rambo Iponimich: como dá para ajudar esta pessoa que está dormindo com este pesadelo? Entendes, Rambo? Sabe como? Só acordá-lo. Acorda e ele vai ver que é tudo uma fantasia. Nós vivemos uma fantasia. Durante o ano a gente está no meio de coisas, de uma bolha, de coisas que, na verdade, são fúteis, na maioria dos casos. Vejam bem, sobre o versículo que diz Shlomo Amelech diz assim, em Kohelet, Irketaná, Shlomo Amelech, que era hacham e ele, seus livros, muitos deles são mashalim, são parábolas. E ele diz o seguinte: Irketaná ve'anashim bameat. Tem uma cidade pequena e poucos habitantes. Ubaelea melech gadol besababota. E veio um rei grande e cercou ela. Ubana alea metzodim gdolim. E construiu em volta torres. E fez uma construção e cercou totalmente a cidade. Umatzá baish misken bechacham. Encontrou dentro da cidade, se encontrava uma pessoa misken, humilde, e hacham, mas sábio, humilatet hu etair bechokmato, e salvou a cidade com sua chokma. Ve'adam lo zachar et haisha miskenahu, ninguém lembrou desse misken. E a Gemara diz em Masechet Nedarim sobre este versículo da página 32. Irketaná, quem é essa Irketaná, a cidade pequena? É o corpo da pessoa. Ve'anashim bameat, são os membros. Havia um grande rei inimigo e quer cercar ela e cercou ela. Quem é? O Yetzerará. E construiu em volta, se refere sobre os pecados. O Matzaba ish misken bechacham, e dentro dele tinha um hacham, mas por outro lado era um misken, e salvou a cidade. Quem é este hacham? Zuchubá maasim tovim. Quem é o misken e o hacham? É o Yetzeratov. O instinto positivo, o milete tair bechokmato, e salvou a cidade. Na verdade, Se a gente analisar um pouco, ele diz o seguinte: o Yetzer Hará envolve a pessoa durante o ano. Envolve a pessoa durante o ano. E a gente acaba sendo envolvido por aquilo tudo que não é importante na vida. E sobre isso tem um machal, tem uma parábola do Rosh Hashivat Hebron, Rabbi Halsman, que diz o seguinte: numa oportunidade, quando começou a modernização, tinha um pequeno aldeano, um sujeito, que ele nunca esteve numa metrópole, numa cidade. E encurtando a história, ele viaja para a cidade e diz para ele o cocheiro que trouxe ele na charrete, diz para ele: olha, eu tenho 6, 7 horas aqui, depois eu volto para a sua aldeia. Vá, veja, compre o que você quer. Bom, ele ficou impressionado com os prédios, ele fica impressionado com toda a movimentação, essa massa de gente indo de um lado para outro, as lojas com vitrines, etc. Ele não tinha muito dinheiro no bolso. Ele conseguiu comprar apenas uma lanterna. E o dono da lanterna disse: olha, vocês têm luz, têm eletricidade, o que é isso? Ele perguntou. Não sabia o que nem o que era. Disse: bom, vou te mostrar, aqui tem uma lanterna. Você puxa o botão para cima, liga. Puxa para baixo, desliga. E isto ilumina no meio da noite, no meio do escuro, ilumina bem. Ele ficou muito feliz. E de repente ele passa por um lugar que tinha uma peça de teatro. E nesta peça de teatro, ele entra, tinha ainda tempo para entrar, entrou na peça de teatro e estava tudo escuro. No teatro, tudo escuro, apenas na frente tinha luz, onde estavam os artistas. E ele de repente liga a sua lanterna no meio e de repente não dá para ver nada, se liga a lanterna. Então todo mundo gritou com ele: o que você está fazendo? Diz: eu queria ver melhor. Diz: isso é. Diz Rabbi Halsman: o mundo é assim. O Misken, o hacham, essa pessoa sábia, como salvou a cidade? Apenas mostrando que o Yetzer Hará é uma fantasia. Tudo o que a pessoa vá atrás durante o ano, tá certo? Vá atrás durante o ano. Ele vai atrás de dimionot, de fantasia, de prazeres mundanos, de pensamentos errados, de condutas erradas. Todo é uma fantasia, tá certo? E Yetzer Hará é muito forte. Envolve a gente, envolve de todos os lados, de todos os lados, mais do que nunca hoje. Mas o Misken, o hacham, o sábio, apenas mostrar que todo é uma fantasia. Todo é apenas uma fantasia. E aqui entra o shofar. O shofar, o toque do shofar, diz o Rambam: Uru e Shenim Mishenathem, acordem aqueles que estão dormindo. O shofar vem para despertar a pessoa, vem para mostrar aonde está a verdade, vem para pôr o alfinete no balão que o Yetzer Hará nos colocou na nossa cabeça durante todo esse ano. Então vamos aproveitar o momento do toque do shofar justamente para isto, para que para pôr a coisa, o que é importante na vida, o que não é importante, o que apenas é mera fantasia, o que não serve para nosso trabalho da Hashem, o que é desnecessário e apenas atrapalha na nossa vida, na nossa família, na nossa educação dos filhos. Tudo isso, o toque de shofar vem fazer um despertar na gente. E esse despertar, que tem um início em Rosh Hashaná através do shofar, vamos fazê-lo durar durante os aseret e chubá até atingir Yom Kippur e ganhar o perdão. E com isto, nós com certeza vamos ter que tivava hatima tová, shana tová, borechet para todos, besorot tovot para todo a Israel. Amém, que niratzon.